Bora. Tem ninguém. Segura. Não, pega. Tá rendido. Jota a arma. Ele não solta mais. Arma. Tá aqui. Mano, o Márcio me ajoelhou. Hã? E aí? Mano, tava doendo muito. Olha o jeito que tava me forçando no braço. 10. 9. Esse foi o momento, rapaziada. 6. 5. A cara do Renato. 3. 2. 1. É, rapaziadinha, eu sou, mano. Eu, mano, ninguém esperava que era eu, mano. Mas sou eu. Mano, eu sou o ladrão do container, mano. Mas calma, mano. Calma que eu vou explicar tudo pra vocês. Mano, foi muito engraçado, mano. Eu espero que vocês não fiquem bravos comigo, primeiramente. Me desculpa se alguém ficou bravo comigo, mas é tudo pelo entretenimento, mano. Eu vou falar pra vocês o que realmente aconteceu, tá ligado? Dentro daquele container lá, mano, tem um carro muito raro. E eu sei que a pessoa que gravasse esse carro, mano, ia ter, tipo, muitas visualizações no YouTube, tá ligado? E outra, era o que vocês queriam. Era o que vocês queriam ver, porque o Renato, ó, não vai mostrar pra vocês. Ele não mostrou nem pra mim. Ele vai demorar muito pra revelar esse carro. Então eu queria trazer isso pra vocês o mais rápido possível, tá ligado? Eu tava tentando ajudar vocês. Então, mano, não tinha como vocês torcer pro Renato pegar eu, tá ligado? Ou pegar a gente, que eu não vou falar quem é da minha equipe. Eu tentei trazer esse carro o mais rápido possível à tona, tá ligado? Porque eu, como vocês, também tô curioso pra saber o carro que tá no container. Então, mano, não fiquem bravos comigo. Mano, nesse exato momento agora, eu vou reagir ao momento que o Renato pega eu no flagra, tá ligado? Eu fico imaginando assim, ninguém tava suspeitando de mim, porque eu era o cara que tava ajudando o Renato a pegar os caras, tá ligado? Só que, mano, eu tava infiltrado. Mano, tudo que o Renato me contava, eu contava pros moleques. Mano, foi muito, muito, muito massa, tá ligado? Eu queria muito contar pra vocês, só que, velho, eu não tava conseguindo. Aí ele me pegou. Ai, muito massa, rapaziada. Mano, eu espero que vocês não fiquem chateados comigo. E agora, meu parceiro, vamos lá ver o momento exato que ele conseguiu me pegar. Esse momento ele não me chamou, Coronado. Você não tá... O Coronado tá aqui comigo. Nesse dia, Coronado, naquele momento, ele não me chamou pra ajudar ele, tá ligado? Aí eu falei, pô, rapaziada, você não vai ter ninguém, né, mano. Eu sempre tava com ele. Eu falei, mano, não vai ter ninguém. E, mano, foi o dia que deu ruim. Mano, ó, vocês não tá ligado. Eu vou assistir esse vídeo com vocês, mano, juntinho, tá ligado? Ele acabou de postar no canal e eu quero ver o antes, tá ligado? Porque eu mostrei no começo do vídeo eu indo até o container, que era o meu antes, tá ligado? Eu indo invadindo, tá ligado? Foi engraçado demais. E agora eu não sei da parte dele, mano. Provavelmente ele ficou lá em cima. Ele deve estar com o Márcio, que o Márcio e o Eric que me pegou. E, mano, eu quero ver agora, eu já deixei aqui na tela. E o título dele é Revelei o primeiro ladrão do container. Não, eu não acreditei nisso, mano, juro. O Renato, na hora que ele tirou a máscara, e era eu. Você não tá entendendo tanto que a gente cascou. Deixa eu perguntar. Quem que é seus parceiros que tá te ajudando? Não vou falar. É, não, mano, no vídeo o Renato é o que mais me fala. E tem, você não contou, você não e tem gente que tava ali que... Tá também? Eu não posso falar, mano. Mas no vídeo eu falo e vocês vão entender. Mano, eu faço uma confusão na cabeça do Renato, rapaziada. São quantas pessoas? Olha. Ai, tô ligado. Mano. Ô, Renato, acho que tá invadindo. Ele usou câmera noturna. Nossa. Eu que fico na câmera noturna. Você eu que vejo. É, eu que vejo. Ele colocou outra pessoa no meu lugar. Quantos estão de novo? Ó, subiu. Um, dois, três. São quatro. Quatro. Só tem dois com o mano. São... Fodeu, mano. Oxi. Mano.
Mano, nesse exato momento, o Renato me surpreendeu, mano. Ele tava dentro do container, rapaziada. Ele tava lá dentro. Mano, a gente foi lá, quebrou os cadeados e entrou pra dentro. E eu falei, o carro tá aqui, mano. Meu carro. O carro tá com a capa da Porsche. Mano, olha aí. Então você não sabe o que é até agora? Não. Poxa, você tinha visto o carro? Pô, eu pensei, mano, que eu ia ver o carro na hora que eu abri, tava com a capa, velho. Ó, entrei. Ó, esse aqui é o Renato, tá ligado? O Renato tava aqui dentro e eu entrei, ó. Ó, tá vendo que tá com a capa da Porsche? Ó, entrei. Ele me pegou. Vai, toma! Ó os moleques de câmera noturna. Eles correram. Olha que laça, né? Nossa, o meu outro é boa, hein? Papai. É boa. Pegamos. Já pegamos. Cuidado, Jota, fica com a arma. Jota, arma. Torce o braço dele. Mano, aqui era muito engraçado, porque eles não sabiam que era eu. E o Márcio tava quase quebrando o meu braço. Olha do jeito que meu braço tava. E, mano, eu tava muito me machucando. Muito. De joelho. Eu não tava falando nada, tá ligado? Esse cara junto. Mano, o Márcio me ajoelhou. Hã? E aí? Mano, tava doendo muito. Olha o jeito que tava me forçando meu braço. Mano, aí tava doendo muito. Mano, tipo, depois eu vou fazer esse golpe que ele fez em mim. Você faz onde que o cara levar, você vai. Olha, eu tava tentando fugir. Pega. Ah, eu lembro, os moleques tentou salvar eu. Ajuda o Márcio. Mano, se viesse todo mundo, eu ia conseguir, porque eu tava quase escapando. É, na minha cabeça, né? Pronto, rapaz. Os moleques tava com bote. Galera, chegou a hora, a gente vai revelar o rosto desse cara, ou dessa mulher. Né, tinha um plano de fuga, tem um, tipo, tinha, né, porque eu fui pego. O quê? 10. 9. Esse foi o momento, rapaziada. 6. 5. A cara do Renato. 3. 2. 1. Olha o salafrado. Não acredito! Não acredito! Você! Ah, mano! Não, viado! Léo! Ah, mano! Não, filho puta! Você me ajudou! Ah, mano! Me ajuda, velho! Mano, eu era o ladrão do container! Nossa, que Judas, mano! Que trairagem, velho! Que Judas! Ah, não, mano! Ah, viado, mentira que é você. Muito bom, mano. Foi muito massa. Que é você, mano, eu não tô aguentando mais meu braço. Mas ele me ajudou como? Como assim? Eu tô do seu lado, Renato. Seu Cubia, fala a verdade. Eu sei quem é. Eu tava só me infiltrando. Quem é, então? Eu sou seu parceiro. Não é. Você não falou quem era os outros? Rapaziada, eu tava só me infiltrando lá. Eu sou seu parceiro. Ai, mano, juro, muito bom. Muito, rapaziada. É porque o Renato, ele teve um choque de realidade que ele não imaginava nunca que era eu, nunca. Eu sou. Agora eu sei porque eles nunca caíram na nossa. Ele passava toda. Ele passava e você ainda foi com nós, Léo. Você passava toda a informação. Você lembra do jet ski? Ajuda você, Léo. Você foi comigo, Léo. Ô, louco. Ô, Léo, por que você fez isso? Ah, Léo. Não, viado. Você tá vendo todos os vídeos, Léo. Ô, louco, mano. Mano, eu sabia de tudo, porque o Renato me contava tudo. Antes, ele falava que o dia que ele ia lá pra baixo, aí eu avisava os moleques quem tava, quem ia ajudar, tá ligado? Então eu passava tudo. Eu fui o cabeça do bagulho, ele foi muito massa. E a maioria das vezes, eu não era a pessoa que invadia. Eu era a pessoa que realmente tava do lado do Renato, ajudando ele a pegar os moleques. Era muito bom! Que trairagem, Léo. Caralho, Léo, você, mano, viado. Junto. Ah, tamo junto, Léo. Pergunta, como você assim, vai continuar tentando invadir pra escuro do carro ainda? Ah, você vai parar, que você foi pego. Eu vou parar, senão não vai ter mais graça, tá ligado? Senão eu acho que a graça foi na hora que descobriu, tá ligado? Descobriu. Eu fui pego realmente. Tipo, se outra pessoa tivesse entrado lá dentro e tivesse sido pega, daí ia ser... Tá ligado? Sim, é verdade.
Agora eu vou ter que ficar igual vocês. Ou os moleques descobrem e mostram pra nós. Que eu, mano, eu tô torcendo pros invasores mostrar o carro. Eu não sei se vocês estão percebendo isso, mas se ficar na mão do Renato, ele não vai mostrar o carro pra nós. Vocês estão entendendo isso, gente? Eu acho que vocês foram na cabeça do Renato querendo pegar o invasor, mas vocês não estão entendendo que o carro não vai ser revelado. Tá ligado? É isso. Ah, Léo, louco, mano. Que mancada é isso, velho. Ah, não esperava isso de você, mano. Eu não esperava isso de você, Léo. Deixa eu perguntar. Você tá comigo. Você é o mandante de tudo? De verdade, de amigo agora. Eu não quero que você fale quem é. Não precisa extrair seus amigos. Mas você é o mandante? Você é o quê dentro do grupo? Sou parceiro. Não, fala a verdade. Você não vai acreditar nem uma palavra que você fala. Sou parceiro. Não, me fala. Você não vai achar como traição, mano. Me fala. O que, que você fez? Você tá desde o início? Desde aquela época? Fala a verdade, vai. Sem mentir pra mim. Desde aquela época? Pô, você sabe o quanto que eu tô preocupado com isso, mano? Desde aquela época eu tava. Desde que ela estava com os caras? Desde o primeiro vídeo que você perdeu comigo? Mano, minha cara fica vermelha, rapaziada. Você tá... Como assim? Você passava... Como é? Você passava meus planos pros caras? Não falei. Fala a verdade. Não falei. Você passava todos os planos pro cara? É, eu falava onde eu tava, aí eu falava onde você tava. Uhum. E eu falava... Que traíra, mano. Mano do céu. Quando o Jota tava, o primo. Nossa. Mas... Eu tava mais com você, você viu que eu não tava lá? Eu tava com você. Não, mas se várias vezes você faz conta bem com ele. Você tá enganando o bicho na frente dele. Essa foi a primeira vez. Mas você tá passando pra frente, né? Caralho. Léo, Léo, colabora, mano. Colabora, cara. Melhor pra você, cara. Pô, várias vezes que a gente entrou e eu saí, mano. É mó adrenalina. Porque, mano... Por quê? Porque o Márcio não tá armado. Caralho, esse cara tá desse jeito, na maldade. Ô, louco, o cara invadiu a casa. Vai que o Márcio dá um tiro pro... Mano, já teve tiro pro alto e porrada e bomba. Caralho. Não, você não tá colaborando. Você não tá colaborando. Pra nós foi uma surpresa muito grande, mano. Nós não esperava isso de você, velho. Eric. Ô, Léo. E eu ficar falando, vai, porque vai que os moleques sobem e me salvam. Ah, eu tô curioso pra saber quem é. Mano, tô com sede. Qual que é a dica? É da casa ou é fora da casa? Não vou falar. Qual que é a dica? É da casa ou fora da casa? Eu não vou falar. É o Thiago Reis, né? Ó, ele tá querendo jogar verde aqui, falando que é o Thiago Reis. É o Thiago Reis, é o mandante, não é? Era você e o Thiago... Mano, eu devo pedir desculpas ao Bruno, então. Porque eu desconfiei o tempo todo do Bruno. Eu também tava achando. Era fortinho, mas era o... Era o Thiago. Era o Léo o tempo todo. É, o fortinho era o Léo. Não é o Bruno. Era eu, mano. Era o Bruno. Você não. Quem? Não, eu não vou entregar ninguém. Fala aí, Léo. Ele querendo saber, ele querendo pegar, não vou contar. Se a casa caiu, melhor... Caralho, Léo, eu não sei. Eu não vou contar. Não tava, Léo. Eu tava. Você tava se fingindo, meu amigo, pra passar informação pros caras. Nossa, eu sou seu amigo. O cara se leva. Mas por que você queria ser o ladrão do container? Eu só queria dar uma melhor olhada. Você não confia em mim pra mim. Eu não sei de onde ele fala que eu sou o ladrão do container. A gente não ia roubar o carro, a gente só ia dar uma olhadinha. Léo, você tava com a GoPro na cabeça, viado. Você ia filmar tudo pro seu canal. Eu ia gravar tudinho pro meu canal. Quem que é o outro, Léo? Mostrar pra vocês. Se você falar o carro que é meu vidinho, você não conta pra ninguém. Até excluo o vídeo e eu conto o que que é. Mas nunca, não. Mas você não conseguiu tirar a capa do carro. Tá vendo? Eu falei que eu ia excluir esse vídeo. Eu ia contar pra ele quem tava comigo. Se ele me contasse o carro, ele falou não. Ele falou não. Por isso que ele vai falar pra mim. É que tem um menor com ele. São quatro pessoas, cinco, seis. Ele é um deles. Caralho, você trabalhou com o Márcio. Você é um deles também? Não. Márcio, olha a risadinha. Agora. Começando com o Beijão. Agora, meu amigo. Se eu fosse um deles, eu não ia pegar o Léo. Agora, meu amigo. Todo mundo é suspeito agora, filho. E o Jota? Não, eu não. Ah, Jota. Todo tempo nós tava junto, irmão. Olha o que eu faço. Junto todo tempo, irmão. Mas ele também tava. Ah, mas ele ainda deu umas fugas, eu não. Jota, da sua equipe. Jota, da sua equipe. Fala a verdade. Essa risada. Fala a verdade. Vai, Léo, a casa caiu. Vou falar a verdade? Fala a verdade. O Jota é o mandante. Ah, é contra a inteligência. Renato, é contra a inteligência. Ô, Jota. E aí, Jota? E aí, Jota? Olha os caras. É contra a inteligência aí, irmão. Não vai, mano, eu comecei a fazer uma briga entre eles, tá ligado? Seja inteligente. Seja inteligente. O Léo tá fazendo... Mano, o Léo tá fazendo... Mano, o Léo tá... Ô, Renato. O Léo tá jogando... Ele tá jogando time errado. Tá dando risada ali, mano. Olha aqui, Léo. Você tá, mano. É contra inteligente, você sabe disso. Mano, muito bom. Não, tá? Entendeu? É contra inteligente. O Jota usou o psicológico de policial, tá ligado? É, convenceu. Convenceu. Mas não é ele. É o seguinte. Léo. Não vou falar. Ah, para, Léo, conta.
Léo, seguinte, cadê meu celular? Pera aí. Tá lá dentro. Mano, muito bom. Ali, tá em cima da mesa o celular? Pega lá. Vou fazer uma oferta pra você. Uma oferta, deixa meu celular vir. Mano, enquanto o Jota vai pegando meu celular, galera, quem diria, hein? O Léo. Você não esperava dentro do container, né? Ah, mas foi legal, você não esperava eu. Né? Eu. Esse Léo é muito pilantra, mano. Não, não contei, não. Ô, mas juro, rapaziada, juro. Eu não esperava realmente o Renato dentro do container, porque ele nunca falou pra mim que ia ficar um dia dentro do container. Senão eu já ficaria ligeiro. Falou, opa, o Renato tá lá dentro, não vou sair entrando. Certo, eu falei, e agora? Sabe que eu não posso levar ele pra denunciar ele de invasão de propriedade? Porque a propriedade é dele. A casa dele. Aí lascou, mano. Então ele se sabe. Gente, eu fiz por vocês isso. Eu ia mostrar o carro que ele viu? Não mostra pra ninguém. Eu vou mostrar em janeiro ou em mas março. Mas eles iam ver amanhã. Tá vendo? Ó. Hoje já é janeiro. Mano, já é o fim de janeiro. Hoje já é dia 1 de fevereiro. É fevereiro hoje? Deixa eu ver fevereiro. E ele não mostrou o carro. Ele não mostrou, ele nem te pegou, rapaziada, ainda. Ô, Léo, você é monstro, velho. Eu ainda ajudei vocês, já tirou todos os negócios que não tava. Vocês iam estar tudo machucado. Eu falei que tinha mais gente. Era o Eric também? Não, eu acabei de chegar, Márcio, pelo amor. Você também é? Ô, Márcio. Eu fui, Márcio, eu fui o cara que fez a segurança lá junto com o Jota. Engraçado, mano. Gente, basicamente é isso. Os caras ficam tentando arrancar informações de mim a todo custo. Eu não dedo ninguém, não dedo mesmo. É muito engraçado, ó. Na hora que a gente voltou, o Renato conversa um pouquinho comigo. Casa dele ainda hoje. Esse valor tá no banco. É? Mano. Ele tenta me comprar, ó. Tem mais de 500 mil aqui, Léo. Só o mandante. Ele não vale mais que esse dinheiro. Claro. Peraí, minha lealdade pra mim vale muito mais que o outro cara? Não, esse valor... Você tá me comprando com dinheiro, não com lealdade. O cara... Caralho, eu te dei isso aqui tudo, mano. Mas não falou o carro que você tem ali. Eu vou falar em breve. O Renato é muito psicológico. Ele entra dentro da sua cabeça e ele mexe com você assim, ó. E se você cair no papinho dele, Não é? Ele te ganha. Mas você falou pra mim, eu não ia contar pra ninguém. Em setembro eu vou falar do carro. Você não confiou em mim. Setembro ele vai mostrar o carro, setembro. Vai passar de setembro, eu juro. Você não confiou em mim. Eu ia ver, só ia dar uma vida. Tá, coloca o dobro então. Não, Renato. O que ele tá tentando fazer? Me comprar. Como assim? Ele que tá te oferecendo dinheiro aí? É, ele tá me oferecendo o dobro, ele tem mais de 500 mil ali que ele me mostrou. E você não quis? Tá, você, eu dei mil, eu tive que pegar tudo. Você não tá conseguindo ouvir? Então, vocês vão lá, então. É que ele tá falando baixinho essa parte. Eu não aceitei um dinheiro que ele quis me dar, tá ligado? Ele ofereceu 500 mil? Mais de 500 mil. E você não aceitou? Não. Ih, olha, você tem problema. Não. Porque daí eu ia entregar todo mundo, mano. Ih, rolo, viado, 1 milhão. Não, mas aí os caras iam bater em mim. Gravando tudo. Dava 50 mil pra cada um, tava sossegado. Mas daí os caras falavam, bordéis. Márcio e Jota, o que vocês acham? O Léo não vai dedurar. Só que o Léo agora não consegue controlar. É um a menos pra eles. Eu vou só ali. Vai pra lá, ô. Vai vazar com seus amigos que tá lá no lago. É, Léo, sai fora. Sai fora. Mano. Eu fui ali onde eu fui pra piscina, eu fui ver se ele estava indo pro lugar. Olha, você achou ali? Vai agora ajudar os caras lá. Quero ver o que ele falou ali, mano, sem eu. Decepcionante saber o Léo. Quem aí adivinharia que era o Léo, mano? Ele tava ajudando nós. E ele tá passando toda hora mensagem pros caras, olha, está aqui, está ali, está lá. Ele ficou várias vezes com você, hein, mano. Foda, hein? O jet ski, ele já sabia que eu ia com o jet ski pra água, então os caras já estavam me esperando. Já sabia. Pra roubar meu jet ski. E aí eu fui lá com ele lá e eu não sabia nada. E ele passando todas as informações pro cara. Gente, o que vocês estão fazendo? Onde você tava? Quarto do boca. Hã? Quarto do boca. Por que você tá suado? Tá suado? Calor do caralho. É? Eu acabei de descobrir um dos invasores do container. Eu jurava que era você. Eu vou pedir desculpa. Tá louco, mano? É, tem vou pedir desculpa, por mano. Por favor, o mínimo que você tem que fazer. Você tava no quarto boca, mas você não quer. Hã? Ixi, suado no quarto boca? Ah, ele. Aqui todo mundo dorme no quarto boca. É. Eu quero pedir desculpa pra você. Eu quero tomar banho, ó. Olha lá, o ladrão do container. Ali quem quer, ó. Mentira, era o Léo? Era o Léo, viado. Mentira. Olha eu ali. Eu quero ser. Olha o Léo. Eu falei que não era eu, mano. Geral, olha o Bruno, não é? Cabeça de banho. Caramba, mano, os caras foi mó. Estranho. Ó, vou falar uma coisa. Nessa sala, ó, nessa imagem aqui, tem um humilhante aqui. Nessa imagem? São dos três. Tem alguém. O Renato ainda. Ó,
Tô falando. Não tem. Aham, não tem. Não tem, fi. Márcio, é você? Eu muito menos. Não adianta contra a inteligência aqui não, fi. Aqui não, tá? Tô falando? Aqui não. Eu tô com a consciência tranquilaça. Ali? Eu também, de boa. Tava o Bruno sendo no quarto boquinho, né? Então, mano. Mas o Mengue tava de boa, né? É. É, rapaziada, é isso. Sou um invasor do container. Um invasor, não ladrão, tá? Não ia roubar carro de ninguém. Você eu só ia é dar. Você é burro, você perdeu meio milhão, tio. Não, mas vai ser tipo bagulho louco. Vocês vão ver. Mano, eu tenho certeza que os meus meninos vão conseguir mostrar o carro pra nós. Vocês vão ver, mano. Vocês vão ver. Gente, tá isso, mano. É, eu acho que amanhã eu vou postar um vídeo. Se eu conseguir, né? Não sei. Porque eu acho que mostra a rapaziada que tava comigo. Eu tenho alguns vídeos gravados de eu invadindo a casa. E o dia que sair a pessoa revelada, eu acho que eu vou conseguir soltar esse vídeo pra vocês. Mas é isso, mano. Eu sou o primeiro invasor. Que pena que eu fui pego. Eu queria tanto ter mostrado o carro pra vocês. Se você gostou desse vídeo, mano, deixa o like. Se você ficou chateado comigo, mano, peço desculpa. Mano, mas você vendo o meu lado agora e eu falando que o Renato não quer mostrar o carro pra ninguém e só vai sair o carro quando alguém da gente, mano, dos invasores, conseguir mostrar pra vocês, vocês vão entender, mano. O Renato não vai mostrar o carro. Isso aí já tá... Vocês já perceberam isso, né? Então, mano... É, tem que ser a gente, vocês têm que começar a torcer mais pelos invasores. Torce pelos invasores, mano. Se os invasores encontrar o carro, vai sair o vídeo no outro dia já no canal, tá ligado? E é isso. Vou deixar o vídeo aqui, se inscreva no canal, deixa o like, valeu, falou, fui.